E hoje a gente vai em busca do vazamento aqui na nossa caixa acoplada do vaso sanitário. Eu vou mostrar para vocês todos os passos que eu vou seguir para encontrar onde é que está o vazamento e conseguir resolver esse problema que gerou aí uma conta de água hiper cara aí para a gente. 2 meses seguidos aí que a nossa conta de água praticamente triplicou e provavelmente o motivo disso é um vazamento aqui na nossa caixa acoplada do vaso sanitário. Então eu vou te dar umas dicas bem legais e bem simples para te conseguir localizar o problema e arrumar o problema. Mas claro, antes já deixa uma curtida aí e te inscreve no canal para ver outros conteúdos como esse. Então, bora pro vídeo. Deixa eu mostrar essa peça aqui para vocês, ó. Essa peça é responsável por liberar a passagem de água. Quando a gente aperta o botão, ó, ela puxa para cima e daí a água passa por aqui e vai ali para dentro do vaso sanitário. Ela tem um anel de vedação, uma borracha. Olha só, tá aqui a borracha. Muitas vezes o problema é só aqui, só nessa borracha. E ela é muito fácil de trocar. A gente tira só essa pecinha e coloca uma borrachinha nova. Essa aqui eu acabei de comprar, eu paguei R$ 15 nisso aqui. Enquanto todo o sistema seria R$ 100 se eu fosse trocar. Então, para te ver a diferença. Claro, ainda não tenho certeza que seja esse o problema. O problema ainda pode estar nessa peça aqui. Mas eu vou começar com a parte mais barata de todas. Se não resolver, a gente vai fazer. E se for esse o problema, olha só como ia ser bem tranquilo de arrumar. A gente coloca aqui no lado e pronto. Olha só, a gente tem uma borracha totalmente nova e por R$ 15, em vez de gastar 100 pila. Então agora a gente já está aqui no vaso sanitário e a gente precisa primeiro descobrir se o problema é aqui. Como é que eu descobri se o problema era aqui mesmo? Já quando eu abro aqui o vaso sanitário, é possível perceber aqui, olha só, que a água ali embaixo ela está se mexendo. Aqui eu não consigo ver a água passando, mas aqui embaixo eu já consigo ver que a água está vibrando. Mas para ter certeza aqui que era essa situação, eu peguei um pouquinho aqui, ó, de sabão em pó, pode ser qualquer sabão em pó aí, e joguei aqui, ó. Olha só o que que acontece. Tá correndo bastante água. Tu imagina essa quantidade de água aqui correndo 24 horas por dia, 7 dias por semana, 30 dias por mês. Realmente não tem como a conta de água não vir muito alta. Então, primeira coisa que eu vou fazer é tirar essa tampa. Toma bastante cuidado, tá? Ela é bem frágil. Coloca aí num local seguro. Eu vou colocar aqui no chão bem devagarzinho, ó. Toma bastante cuidado porque ela é bem frágil, tá, pessoal? E aqui está o nosso sistema de água. O que que acontece aqui? Toda vez que a gente aperta o botão, tem uma boia ali embaixo, ó. Aquela boia, ela levanta e depois ela fecha e a água enche novamente. Quando ela fecha, ela deve vedar para que a água pare de correr aqui. Esse é o objetivo dela. Só que, conforme vocês estão vendo ali, olha só, está correndo bastante água. Depois que a caixa fica bem cheia, ela até diminui um pouquinho, mas ela continua correndo 24 horas por dia. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pressionar ela no nosso sistema, que é o sistema onde a água passa pela caixa acoplada e vai para o vaso sanitário. Então eu vou pressionar ela e ver se a água para de correr ali embaixo. Pressionando aquela válvulazinha, aquela borracha, para ver se a água vai parar de correr. Eu já percebi que ela diminuiu um pouco. Não sei se ela parou totalmente, mas parece que não. Eu estou pressionando com bastante força. Então agora eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de sabão. Não resolveu o problema. E olha que eu estou apertando com bastante força. E mesmo assim não para. Então, vamos tirar essa borracha aqui e vamos dar uma olhada nela. Primeira coisa que eu fiz, eu já fechei ali o nosso registro, porque a gente tirou a borrachinha aqui, senão a água não vai parar de correr e daí vai gastar um monte. E tá aqui o sistema, olha só. Esse aqui é o sisteminha que veio com a bomba ali, com o vaso sanitário original. Eu percebo aqui, ó, a borracha, ela não parece tá gasta. Não sei se o problema é ali, tá? Eu pressionei com a mão, eu forcei assim para ver se parava de correr a água quando a gente estava fazendo teste ali, mas a água não parou de correr. O que que eu vou fazer agora? Para não ter que trocar todo o sistema, tirar tudo ali de dentro, primeiro eu
Vou só trocar essa borrachinha aqui, esse anel de vedação, e ver se melhora, se continua a mesma coisa, para não ter que passar um trabalho todo para tirar todo esse sistema aqui, que dá bastante trabalho, tá? Então, ó, vamos instalar ali, é bem facinho de colocar. Primeira coisa que eu coloco aqui, ó, é a correntinha aqui na travinha. Fechou, coloquei a correntinha. Agora eu vou prender lá no mecanismo lá de baixo. Olha só, já coloquei ele ali, ó. Como é que funciona o sistema? Quando eu aperto, ele levanta, ó só. E depois ele fecha. E ele tem que vedar aqui para nesse buraco não passar água. Ó, bem pertinho aqui para vocês. Só que de alguma maneira a água está passando. Só que a água pode tanto estar passando por essa borracha, como por esse mecanismo aqui. Esse aqui é um suporte para o mecanismo inteiro. Pode estar com algum problema, ou algum problema também na vedação ali dos parafusos que segura para a gente. Primeiro teste mais fácil que a gente vai fazer é só trocar a nossa borrachinha de vedação. Agora eu vou abrir aqui o registro, ó. Já estamos com o registro aqui. Já está enchendo. Agora eu vou deixar encher até o final e a gente vai ver se o problema continua ou não. Pronto, já deixei encher novamente todo o sistema. Esperei aí uns 30 segundinhos. Já trocamos ali o nosso anel de vedação. E agora eu volto novamente aqui um pouquinho de sabão em pó e vamos ver se o problema continua. Ó, infelizmente o problema continua. Ou seja, eu já sei que o problema não está ali naquela borracha. A maioria das vezes o problema vai acontecer ali naquela borracha, porque a água aqui da concessionária geralmente vem com cloro e por causa disso ela vai ressecando a borracha, ela vai ficando ruim e não consegue mais vedar. Então, normalmente, de forma bem fácil, tu vai conseguir resolver esse problema. No nosso caso, esse vaso sanitário aqui já é um vaso bem antigo, tá? Já tem muito tempo de uso. Ele veio para nossa casa aqui, mas essa não é a primeira casa dele e por isso deve ter mais coisa aí com problema no mecanismo. Então agora a gente vai à parte mais difícil. Já que não deu certo, eu vou ter que tirar agora a nossa caixa acoplada para descobrir onde é que está esse vazamento. Essa caixa aqui, ela tem vários locais que tem borracha e algumas dessas borrachas podem estar com defeito e gerando esse vazamento aqui. Então agora a gente vai tirar aqui. Eu já tenho um vídeo ensinando você a instalar essa caixa acoplada junto com o mecanismo todo aqui de dentro. Eu vou deixar aparecendo aí para ti, mas como esse não é a intenção desse vídeo de agora, eu só vou pular isso aqui e já vou te mostrar ela arrancada daqui. Então, o que eu fiz aqui agora? Eu limpei todo o mecanismo, todas as borrachas, tirei qualquer gordura, limo 100%, deixei ele limpinho. E ao meu ver, onde é que pode ser esse vazamento? Primeiro, se a tua borracha aqui, que vai ser colocada aqui, ó, ela não é uma borracha nova, se ela tiver alguma rachadura, alguma coisa, uma das situações que pode acontecer aqui, que é onde a gente coloca os parafusos que liga a caixa acoplada no vaso sanitário, pode ficar algum vazamentozinho nessas borrachinhas aqui, ó, e essa água correr e passar por essa borracha e entrar aqui para dentro. É mais provável que a água vá sair para fora se acontecer esse tipo de vazamento, mas não é impossível de acontecer. Mas como eu já falei, a maioria dos problemas acontece nesse anelzinho de vedação aqui, ó, certo? Mas a gente já sabe que o nosso caso, infelizmente, não é ali. Então, não é aqui também, porque essa aqui é uma borracha nova. Pode ser nesta borrachinha aqui, que vai aqui, ó, no nosso sisteminha aqui. A maneira que a gente coloca a borracha é essa. Essa já é uma borracha bem antiga, bem antiga. Então, ela pode já estar meio gasta, com problema. O que que eu fiz então para verificar se esse é o problema, se o problema é aqui na borracha? Eu fiz uma outra borrachinha com câmera de ar que eu tenho aqui. Claro, isso aqui é só uma gambiarra, tá, pessoal? Nesse tipo de situação, se o problema realmente for borracha, isolamento aqui, às vezes vale mais a pena tu comprar esse sisteminha aqui novo. Não é tão caro assim, mas se tá apertado de grana aí e tu quer dar um jeitinho brasileiro, uma boa possibilidade talvez seja fazer essa borrachinha, olha só. Fiz uma borrachinha com câmera de ar mesmo.
Aí eu vou usar as duas borrachas aqui. Então assim eu vou ter mais área de borracha para fazer a vedação. Ó, coloquei a primeira borracha até o final. Aperto bem para garantir que está 100% em contato. Agora eu já trago a borracha. Eu já trago aqui agora a borracha original. Coloco aqui. Ó. Então a gente tem agora uma espessura bem maior de borracha aqui. Se o problema fosse aqui na borracha de vedação, ele vai resolver. E é isso que a gente vai testar agora. Vou colocar e ver se vai resolver. Se não resolver, o que que sobra para a gente aqui é substituir totalmente aqui o nosso sistema que está com defeito, alguma rachadura, alguma coisa que aconteceu. Eu não acredito muito nisso, mas a gente já vai descobrir. Para mim, o problema é na borracha de vedação. Então aqui a instalação é bem tranquila, como eu já falei, nesse vídeo aqui eu não vou mostrar as instalações. Então, se tu quiser ver a instalação, tem um vídeo no card aí para te ver bem direitinho, passo a passo. Vou botar aqui e já vamos testar. E agora eu vou jogar aqui o sabão em pó e torcer para resolver. Não, pessoal, não resolveu. Resultado, a gente vai ter que trocar o mecanismo. Eu vou agora ali na Maicon Becker, Casa de Ferragens, que é uma empresa aí top, que a gente sempre compra as coisas lá. Vou comprar um mecanismo novo, vou instalar ele inteirinho, porque o problema é no mecanismo mesmo, não era nem no anel de vedação. E se Deus quiser, vai arrumar dessa vez. Bora lá! E eu fui lá rapidinho ali na Maicon Becker, CIA Ferragens, que é perto aqui da nossa casa, e quando a gente precisa de uma coisa mais urgente, a gente sempre vai ali. E aqui tá a nossa peça. Eu gosto de comprar ali porque eu consigo devolver o produto se der alguma situação, um problema, ou se eu não gostar. Então o atendimento ali é bem legal. Então sempre que eu posso, eu compro ali. E se você quiser comprar pela internet essa peça aqui ou alguma outra necessária, eu vou deixar o link aí na descrição para vocês, tá bom? Agora eu vou instalar o nosso sistema novo aqui, o nosso mecanismo novo, e a gente vai testar. Vamos agora fazer o teste final. Opa! Parece que deu certo, pessoal. Não deu certo. E eu já tinha até aceitado a derrota e eu ia desistir, mas quem me conhece sabe que quando eu boto alguma coisa na cabeça, eu preciso resolver. Se eu tenho um problema, eu corro atrás até conseguir resolver e eu não descanso. Então, voltei lá no Maicon Becker, Casa de Ferragens, e olha o que eu fiz agora. Eu comprei as borrachinhas novas, o parafuso novo, para prender aqui a nossa caixa acoplada no vaso sanitário, para ver se não é problema dessa vedação ali lateral. Na minha cabeça não faz muito sentido se aquele é o problema, mas na dúvida eu comprei. E já comprei também um outro anel aqui, ó, de vedação junto, um anel de vedação, para colocar ali na parte de baixo. E daí eu vou testar. Primeiro parafuso, se não der certo, eu boto o anel de vedação. Não deu certo ainda, eu já peguei lá com eles também aqui, ó, mais um sistema aqui, um mecanismo de saída da água, agora de uma marca diferente, para ver se porventura não é aquele modelo, aquela marca ali que não está dando certo aqui no nosso vaso sanitário. Então agora eu vou fazer tudo aqui que eu tenho que fazer e já te trago o resultado. Coloquei ali o parafuso e não era o parafuso o problema. Então, última tentativa nossa vai ser trocar novamente o mecanismo. Eu usei a primeira troca que eu fiz ali, o primeiro que eu botei novo, foi esse aqui, ó, da Blue Kit. Agora a gente vai, deixa eu até mostrar para vocês como é que ele, que é o mecanismo direitinho aqui, olha só. Esse é o mecanismo, esse aqui é o anelzinho de vedação que vai por dentro da caixa acoplada e aqui tá a válvulazinha que tampa a passagem de água. Agora eu vou usar esse outro aqui, ó, de outra marca para testar, da Padova. Ele é mais barato do que aquele outro ali. Ele tem uma borracha bem mais grossa aqui, nessa parte da vedação, bem mais grossa, ó. Esse plástico aqui é mais firme, essa borracha aqui é mais firme. E o anelzinho de vedação aqui para botar o ladrão aqui também eu achei bem firme, bem justo. Vamos testar agora e ver se trocando o mecanismo
A gente resolve o problema. Por favor, por favor, por favor, por favor. Opa. Opa, pera aí. Eu acho que resolveu, pessoal. Não acredito. Resolveu. Resolveu o problema. Caramba! E graças a Deus, deu certo. A gente conseguiu resolver o problema aqui no nosso vaso sanitário, a caixa acoplada, que não parava de correr água para dentro da parte aqui do vaso. Tava com um vazamento muito chatinho, que deu um prejuízo gigante para a gente na conta da água. E eu não vou mentir para vocês. Deu trabalho demais. Eu fiquei muitas horas para resolver esse problema. Não foi fácil. Muitas vezes o teu problema pode ser fácil. Só trocar ali a borracha de vedação, essa que vem aqui, ó, tal. Às vezes ali uma limpeza já ajuda. Pode ter um pouco de lima e tá fazendo com que a água passe. Ou o sistema ali mal ajustado na parte do ladrão. Eu vou gravar outros vídeos ainda. Então pode ter várias situações dessa que pode ser mais fácil para ti. A minha foi a mais difícil de todas, eu acho. Eu já vi vários vídeos na internet e não vi nenhuma com a dificuldade que a gente teve aqui. E esse problema foi porque mesmo o mecanismo novo que a gente comprou ainda não estava vedando 100%. Não que seja às vezes culpa do mecanismo, pode ser por causa que esse vaso sanitário é um vaso muito antigo, ele já pode ter alguma trinquinha ou algum dano ali que estava passando a água e aquele mecanismo de saída da água não estava vedando tão bem. Mas graças a Deus, esse outro mecanismo que a gente pegou agora da Padova resolveu o problema e papo encerrado por aqui. Não esquece de deixar uma curtida nesse vídeo se ele foi útil para ti. Manda aí para quem pode interessar. Deixa um comentário falando aí o que que tu achou dessa minha saga aí em busca desse vazamento e te inscreve no canal, porque isso ajuda muito e gravar todo esse vídeo aqui deu um trabalhão gigante, tá, pessoal? Tá bom? Obrigado, a gente se vê na próxima. Um abraço. Tchau, tchau. Chega por hoje.